é mesmo firmar, ter shows e as pessoas esquecerem o assunto do dinheiro. Exatamente, porque já é demais. 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Querem chegar mais, avançar mais outros anos com o mesmo assunto. Já acabou isso. Eu até já nem gostaria mesmo. Assim como disseste para mim, também já tinha esse pensamento há muito tempo. Esse assunto já morreu. Então eu quero mesmo que as pessoas entendam que eu faço música, entendam que eu faço composição de música. Muito justo. E a gente vai trabalhar, porque Moçambique ainda precisa de muita coisa. Tem muita coisa que deve ser feita, que nós estamos a deixar para trás só para nos firmarmos com uma coisa que já passou há muito tempo. Muito justo. Deixa ver. Exato, exato. Muito justo. Então, aqui. Eu gostaria de pedir mesmo que vocês entendessem isso. Sintam as minhas músicas. Entre nas minhas redes sociais, entre no meu YouTube, sinto as minhas músicas, porque é drena, eu trago drena, eu trago música e faço música. Então gostaria que as pessoas entendessem isso, separar as coisas, ok? Olhar em Mistake, música. Qual é a música do Mistake que é nice? É esta. Se gramam de uma ou duas, ou não gramam de alguma coisa, aceito também boas críticas. Porque crescer, a gente cresce a cada manhã. A cada dia, se nós acordamos 7 horas, 8 horas, qualquer hora que a gente acorda, acordamos para aprender e fazer alguma coisa do melhor, daquilo que nós fizemos ontem. Tentamos sempre ser o melhor de nós, daquilo que foi o ontem. Então, é isso que eu cultivo na minha cabeça, é isso que eu alimento, é isso que eu vou atrás, é isso que eu não vou desistir por nada e ainda vou surpreender-vos por muita coisa que vem aí. Porque o feeling não acaba, eu nunca vou acabar feeling. Esse país é meu, é teu, é nosso. Nossa, e precisa se mexer esse país, não precisa parar no mesmo sítio. Outros estão a avançar, quando digo outros, países fora estão a avançar, porque entendem muita coisa e ultrapassam muita coisa logo de uma vez. Por que nós estamos a querer ficar atrás, tipo caranguejos? Pega, desce. Quando você quer subir, pega, desce. Quando você quer subir, vem outro caranguejo, pega, desce. Para quê? Moçambique vai aonde? A nossa postura devia ser outra. Exato. Estarmos a inspirar jovens. Exato. O Mistake, com toda honestidade. Sim. O Mistake sente que é uma inspiração para os jovens moçambicanos? Desde 2016, pode até notar que depois de eu aparecer com aquelas minhas dreads, tenho muitos músicos que já me disseram que eu estou a pôr essas dreads porque sou teu fã. Tenho muitas pessoas na minha roupa que começaram a criar dreads porque... Então, tem muitos casais que tinham medo de tirar foto e postar no Facebook, fizeram isso e colocavam roupas iguais, tal como eu fazia. Esperasse casais a tirarem fotos? Muito! Tem casais que se assumiram e logo perceberam que tem que viver a vida assim como é. Viver da aparência é um problema. Está falando daquele tempo que estavas com a... Exato. Sim. Estava a falar daquele isso tempo... Isso que a Matilde Cunha está a fazer agora com a New Shang, o Mistake, fez há muito tempo. Há muito tempo. Já ofereci... E inspirou casais. Já ofereci iPhone já há muito tempo. E inspirei casais a se oferecerem até postar. Deixa eu ver. É esse tipo de coisa que as pessoas têm que prestar atenção. Porque eu vou te fazer uma pergunta. Eu ganhei o Big Brother por quê? Porque as pessoas me votaram, viram alguma coisa lá que exatamente gostaram. Exatamente. Então, eu não ia ganhar aquilo ali se fosse pela maldade que houve depois de eu sair do Big Brother. Porque a maldade que houve só foi falácias e não provas. Estás a perceber? Então, temos que olhar para este lado. Estás a ver? Temos que olhar as coisas para este lado. E ninguém vai aparecer e dizer que não, eu que me inspirou foi porque nós temos aquela coisa de orgulho. Eu exatamente faço isso porque sou eu. Estás a ver? Não queremos admitir que o outro é que deu uma inspiração boa, que fez com que eu tomasse uma posição mesmo de homem e assumisse a vida como é. Eu nunca deixei de assumir a vida como é. Nunca. Não tapa o solo com a peneira, nem tem, aliás, tapar não, não tento tapar o solo com a peneira, porque eu sei que é impossível. Tá aqui, o novo Mistake, tá aqui, sim. Vamos gerir o país é nosso, temos que gerir o país. O país é nosso, temos que gerir. Sim. Então, parem de especulações. Especular é normal, mas a certeza, não pode ter a certeza de uma coisa que você não viu, não sabe, só ouviu dizer.